Tudo bem, um último exemplo para desvendar o que é este int e o que ele vem fazendo aqui há tanto tempo. Então, vou adicionar um pouco de lógica a um novo arquivo que vou chamar de exit.c. Então, exit.c, vamos introduzir algo que é geralmente conhecido como status de saída. Acontece que esse não é um recurso que usamos ainda, mas é apenas útil saber, especialmente ao automatizar testes de seu próprio código. Quando se trata de descobrir se um programa foi bem sucedido ou falhou, acontece que o main tem mais um recurso que não aproveitamos. Ele tem a capacidade de sinalizar ao usuário se algo foi bem sucedido ou não. Isso por meio do valor de retorno do main. Então, eu vou modificar esse programa da seguinte forma, assim. Suponha que eu queira escrever um programa semelhante que exija que o usuário digite uma palavra no prompt. Então, este argc tem que ser 2 para qualquer propósito. Se argc não é igual a 2, eu quero sair do meu programa prematuramente. Quero insistir para que o usuário opere o programa corretamente. Então, eu poderia dar a eles uma mensagem de erro, como faltando argumento de linha de comando, barra invertida n. Mas agora eu quero sair do programa. Agora, como posso fazer isso? A maneira correta, entre aspas, de fazer isso é retornar um valor de main. Agora é um pouco estranho, porque ninguém chamou main ainda, certo? Main só é chamado automaticamente, mas a convenção é sempre que algo der errado em um programa, você deve retornar um valor diferente de zero no main. Um foi definido por padrão. Não precisamos entrar nos detalhes de ter muitos status de saídas diferentes, por assim dizer. Mas se você retornar um, isso é uma pista para o sistema, o Mac, o PC, o dispositivo em nuvem, de que algo deu errado. Por quê? Porque um não é zero. Se tudo funcionar bem, tipo, vamos em frente e imprimir hello, vírgula, porcento s, como antes. Aspas, argv, colchete 1. Então, esta é apenas uma versão do programa sem o else. Então, isso é o mesmo que fazer, essencialmente, um outro else aqui, como eu fiz anteriormente. Quero sinalizar para o computador que está tudo bem, e assim eu retorno zero. Mas, a rigor, se eu já estou voltando aqui, e eu não preciso tecnicamente, se eu realmente quero ser exigente, eu tecnicamente não preciso do outro, porque a única maneira que eu vou chegar à linha 11 é se eu não tiver voltado já. Então, o que pode estar acontecendo aqui? A única novidade aqui, logicamente, é que pela primeira vez estou devolvendo o valor do main. Isso é algo que eu sempre poderia ter feito, porque principalmente sempre foi definido por nós como tornar um int como valor de retorno. Por padrão, main automaticamente, meio que secretamente, retorna zero para você. Se você nunca usou a palavra-chave return, que provavelmente não usou no main, ela apenas retorna automaticamente zero, e o sistema assume que tudo ocorreu bem. Mas agora que estamos começando a ficar um pouco mais sofisticados com o nosso código, e você sabe, algo deu errado, você pode abortar programas mais cedo. Você pode sair deles retornando algum outro valor, além do zero, do main. E qual o motivo de ser um int? Zero significa que tudo funcionou. Infelizmente, na programação, há aparentemente um número infinito de coisas que podem dar errado. E int lhe dá 4 bilhões de códigos possíveis que você pode usar, também conhecidos como status de saída, para significar erros. Então, se você já no seu Mac ou PC recebeu algum pop-up estranho que um erro aconteceu, às vezes, há um número enigmático nele, talvez seja positivo, talvez seja negativo, pode dizer código de erro 123, ou negativo 49, ou algo assim, o que você geralmente está vendo são esses status de saída, esses valores de retorno do main em um programa que alguém na Microsoft, ou Apple, ou em qualquer outro lugar escreveu, algo deu errado. Eles estão mostrando desnecessariamente a você, ao usuário, qual é o código de erro. Se apenas para que, ao ligar para o suporte ao cliente, ou enviar um ticket, você possa dizer a eles qual status de saída que você encontrou, qual código de erro que você encontrou, você vai poder fazer isso. Tudo bem, alguma dúvida sobre status de saída, que é o último dos nossos novos blocos de construção por enquanto? Alguma dúvida? Sim? A questão é se você pode fazer as coisas de novo na linha de comando como você poderia com o getString ou getInt, que por padrão são projetados automaticamente para continuar solicitando ao usuário em seu próprio loop até que ele lhe dê um int, ou um float, ou similar com argumentos de linha de comando. Não, você realmente receberá uma mensagem de erro, mas será retornada ao seu prompt. E cabe a você digitá-lo corretamente da próxima vez. Boa pergunta. Sim? Sim.